Essa história aí de ex, eu tinha o quê? 17? 16? É, começou mais ou menos nessa faixa. Quando você era jovem? É, foi o meu, digamos que né? Praticamente não, o primeiro namoradinho. Ah, tá, entendi. Assim, né? Entendi. Com quantos anos? 16, 17. É, tipo assim, o que foi... Ah, você começou a beber com 11 anos. Não, aí você já diminuiu. Quando, ela começou com 11... 13. 13 não, você falou com 11. Você falou 13, 12. 13, 14, 12, foi essa faixa. É. Aí namorar assim, começou com 15. Não. Não tão tarde. Foi na mesma idade que eu comecei a beber. moleque. Mas, assim, pra gostar mesmo, pra, né, foi nessa turma dos 16, 17. E aí, eu namorava, mas eu acho que a pessoa que eu estava não namorava comigo. Mas dizer pra mim, eu era namorada, né? Acontece. Enfim. Já namorei assim, já. É, aí eu gostava muito, eu era totalmente fiel, né, a bobinha. Oh, meu Deus do céu. Ah, hoje em dia você não é mais boba. Depende, no sentido que você tá querendo dizer isso. É porque você falou bem assim, eu era bobinha. Sabe por quê? As pessoas me falavam em relação a meditar o fruto, e eu besta não acreditava, então continuava sendo a fielzona. A apaixonada, né? Então, nesse sentido que eu tô dizendo que eu era boba. Porque todo dia alguém falava, fulano fez isso, fulano faz isso. E eu... Não acreditava. Não, fulano, jamais. Oxente. Fulano esse que o arroba dele é... Mentira. Mentira. Aí, vai pra falar. Acabou que, né, resumindo. Aí eu era fielzona, a gente até ficou, acho que foi mais de um ano. Ela, eu era fielzona. E agora, não é? Agora eu ainda sou mais ainda, Deus me livre. Aí foi praticamente, acho que um ano que a gente tava nesse rolo todo, né? Eu namorava, mas ele não me namorava, não. Aí, o que acabou com tudo... Nossa, eu fiquei com dó de você hoje em dia, me namorava, não. Hoje em dia é engraçado, mas na época foi triste. Aí, o que acabou com o rolo nosso todinho... Foi que teve um rolo moço. É que um dia eu chamei ele pra ir pra igreja. Falei, vamos pra igreja? E ele, não, vamos, tal. Marquei horário, né? E por a casa dele ser mais perto da igreja, eu saí da minha e esperei ele na esquina da casa dele. Sim. Fiquei esperando, e cadê? Cadê a pessoa que não aparecia? Aí eu falei, não, eu vou ir porque eu não gosto de chegar atrasada. Até porque como eu comungava na época, chegar atrasado já é um motivo pra não ter que comungar. Eu falei, vou na frente e depois você vai. Nicolas é do movimento aí, do peca... Como é o nome? Pecatocomenal. Neocatocomenaco. Neocatocomenaco. Aí acabou que eu fiz isso, né? Fui... Tá sabendo legal falar. Vai, pode falar, desculpa. Eu fui e sentei no penúltimo banco da igreja com a minha prima, que no caso é a Dani, que até tá aqui na live. Ah, tu lembra até que era o penúltimo banco. Penúltimo foi banco. Foi marcante mesmo pra você. Beleza, tô lá assistindo a missa, quando vê se não é pra ele chegando na missa com outra menina. E sentou no banco de trás, atrás de mim. Eu acho que ela puxou ele, e ele sem jeito de falar que não foi. Uai. Aí tá eu no banco da frente, ele atrás com outra menina. Eu falei, gente, como é que é isso? O seu namorado, né? É que eu achava que era namorado. Que ele não namorava. Que ele não me namorava, mas eu namorava ele. Com outra menina. Aí eu fiquei, ué, mas o que tá acontecendo aqui? Algo de certo não está, né? E como esse é quebra-cabeça não tá... Mas e aí? Você chamou o padre? O padre tá me traindo aqui, ó, banco padre, de trás. Adultério pode aqui dentro da igreja? Como é que é? Ele vai comungar, viu, padre? Eu tô vendo. É sério isso? É sério. Ah, aí, depois disso, porque assim. Ele é lá da cidade. Ele tá vendo essa live aqui, provavelmente. Não, mas hoje em dia a gente é amigo e o pior é que a gente é de boa, tanto que a gente até se zoa nessa questão. Porque, crendo ou não, a maga minha já passou, né? E eu não vou ficar com essa coisa no meu coração. É. Então já passou hoje em dia, hoje a gente é amigo, a gente bebe junto, enfim. Normal, mas sem maldade nenhuma, na amizade mesmo. Você falou que a gente bebe junto, a galera de lá já vai saber quem é, então, né? Mas, não todo mundo sabia? Não, hoje em dia não é segredo pra ninguém. Não, todo mundo sabia que a gente ficava. Aí, só você ele tinha, que pensava ele tinha que mania, namorava. Ele tinha mania de fazer as coisas, depois conversar comigo numa seriedade. E eu caía. Tipo, de boa. E eu, gente, que tá falando verdade.
Depois disso, não, ele ainda era amiga dele. Ele ainda foi falar comigo, falando que não, que não sei o quê. Eu tava beijando ela porque nossa, ela era minha amiga. Ah, depois ele ainda tentou explicar. Aham. Uhum. Dando de mãozinha da em frente igreja. À minha casa, foi lá na frente à minha casa. Morre mais. Explicar. Não abre o jogo. E eu falei, não, gente, morre não negando. Dá não, não dá não. Eu conheço. Não, mas o pior é que depois disso, a gente não, assim, a minha paixão por ele diminuiu, mas eu ainda fiquei com ele depois disso. Ave Maria. A trouxa. A trouxa. Porra, aí você... Aí você me fode. Aí, mas enfim, eu depois dessa situação foi praticamente o fim. Aí não... Só que aí, por eu ser nova, né? Praticamente. É, assim, eu ainda sou nova, né? Não sou velha, nem 20 aninhos. Mas por eu ainda estar praticamente o meu primeiro namoradinho, eu sofri muito, muito. Nossa senhora, ô, gente. Acho que essas paixões que a gente sofre primeiro é a pior. Porque é a que ensina, mas também é a que judia. É. Aí com isso eu fiquei traumatizada. Traumatizada total, até pouco tempo atrás, que agora, né, eu tô com uma pessoa, demorei a me entregar, mas enfim. Não aguentou, né? Não deu certo, não. Perdi a pose de bandida má.